Olá pessoal, para você que não me conhece ainda, está chegando hoje no canal, eu sou a Lisa Mori e o canal está no VEDA. Então se você não é inscrito, inscreva-se no canal para poder ficar por dentro dos próximos vídeos do VEDA e dá uma olhadinha nos outros vídeos passados aqui no canal, tanto do VEDA quanto nos dias normais de programação aqui do canal. E hoje nós estamos passeando na Feira de Verão que tem aqui na Suíça. Então, em várias cidades, em toda a Suíça, existe a Feira de Verão. Então, acontece no mês de julho, no mês de agosto. E eu sempre gosto de vir passear com a Alice, porque na época tem um solzinho pela manhã, então a gente vem na feira, que a feira começa de manhã até as 2 horas da tarde, mais ou menos. Então, vamos passear um pouquinho na feira hoje. Olha lá, estamos esperando aqui a vez dela no carrossel. Vai dar 3 voltas, tem que comprar, né? Gosta de carrossel. Acabou a volta, vou lá dar o último bilhete dela, que já é a terceira. Já estou esperando a outra volta da Alicia no carrossel. Não, j'arrive sans Étienne parce qu'il veut dîner même. Non, c'est pas une blague. Alors, je dis bon, alors. Então esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Mais um vídeo aqui do VEDA. Espero que vocês tenham gostado. Estou no Instagram, @lisamori_vida_na_suiça. Beijo, pessoal. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo.